Teologia é um conceito plural. Melhor pronunciado, teologias. Primeiro porque é um conceito muito amplo e quando se decompõe também é muito abrangente. Na sua definição mais elementar, teologia é o estudo de Deus. Theos, logos. Deus, razão, entendimento, compreensão, discernimento. Mas os teólogos dizem que Deus não é um objeto de estudo, Deus não pode ser um objeto de estudo. Deus não é uma entre as coisas existentes, Deus não pode ser reduzido a uma coisa a ser analisada, a ser acessada pela racionalidade humana. Por isso, no melhor entendimento, teologia é o estudo da revelação que Deus faz a respeito de si mesmo. Deus se revela na sua criação, na natureza criada. O Salmo diz que os céus manifestam a glória de Deus. O apóstolo Paulo diz que aquilo que de Deus se pode conhecer está revelado na sua criação. Deus se revela também na história de um povo, o povo hebreu. Deus se revela como o Deus de Abraão, Deus de Isaac, o Deus de Jacó, na história de Israel. Por isso é que o autor da carta aos Hebreus diz que, tendo Deus outrora falado aos nossos antepassados, aos nossos pais, muitas vezes e de muitas maneiras, isto é, na tradição de Israel, através dos profetas, hoje ele nos fala através do Filho, por isso que Deus se revela em termos absolutos na pessoa de Jesus. Jesus é o Logos que se fez carne, Jesus é Deus que se faz carne. Jesus é a exata expressão de Deus, é a manifestação da plenitude de Deus, diz o apóstolo Paulo. E nas próprias palavras de Jesus, Jesus diz, eu e o Pai somos um, quem me vê a mim vê o Pai. Por isso que na teologia se diz que Jesus é a revelação absoluta de Deus. Mas também esta revelação está no que nós chamamos Bíblia Sagrada, na Palavra de Deus, nas Escrituras Sagradas, no testemunho que se dá a respeito da pessoa de Jesus. Porque se a Bíblia hebraica, que chamamos de Velho Testamento, Antigo Testamento, é a tradição de Israel, o Novo Testamento é a tradição da Igreja, é o testemunho de Jesus, da sua vida, da sua morte, da sua ressurreição. Então, o estudo do texto sagrado, das Escrituras Sagradas, da Bíblia Sagrada, estudar a Bíblia Sagrada é uma forma de fazer teologia. Então, a teologia, no primeiro momento, seria o estudo de Deus, mas, muito mais precisamente, o estudo da revelação que Deus faz de si mesmo. Também, uma outra possibilidade de compreendermos o que é teologia é entendermos a teologia como a aplicação da revelação de Deus. Esse estudo das Escrituras Sagradas aplicado à realidade da existência humana. Por isso que nós podemos falar da teologia da justiça, a teologia do trabalho, a teologia da criança, a teologia da mulher, a teologia da família, porque nós estamos aplicando o que a Bíblia diz a respeito das questões humanas, da vida humana, inclusive da vida em sociedade. Então, aplicar a revelação bíblica à realidade da existência humana. Isso é fazer teologia. E também teologia é o estudo do repertório da tradição da Igreja, a fortuna crítica do pensamento dos teólogos, teólogas e das diferentes tradições cristãs. Por isso aqui existe uma tradição do cristianismo católico apostólico romano, do cristianismo protestante, fruto da reforma protestante do século XVI. Existe um cristianismo ocidental, existe um cristianismo ortodoxo oriental. Dentro da tradição protestante, por exemplo, existem muitas tradições. Existe a tradição calvinista, a tradição luterana, a tradição wesleyana. Então, esse repertório todo de todas as interpretações, os códigos, as confissões doutrinais, as confissões credais, tudo que os intérpretes da Bíblia Sagrada discerniram, compreenderam, a maneira como entenderam a revelação de Deus e foram registrando, todo esse estudo é teologia. E toda essa tradição é muito abrangente.
É possível a gente encontrar uma reflexão teológica na Europa, uma reflexão teológica nos Estados Unidos da América do Norte, mas também existe uma reflexão teológica na Ásia, uma reflexão teológica na África. E não apenas na distinção da localização geográfica ou localização histórica da reflexão teológica, mas também daquelas identidades a partir das quais a Bíblia é lida. Então, existe uma teologia feminista, existe uma teologia negra, existe uma teologia feita a partir do pobre e uma teologia feita a partir do rico. Existe uma teologia que é feita no primeiro mundo ou uma teologia que é feita no que nós chamamos o mundo dos dois terços, o terceiro mundo. Por isso é que nós podemos falar, inclusive, de uma teologia latino-americana. E como eu disse no início, teologia é um conceito plural, então é mais próprio nós falarmos de teologias latino-americanas. Por exemplo, a teologia da libertação e a teologia da missão integral. Duas expressões teológicas absolutamente distintas, tanto no seu método teológico quanto na sua compreensão conceitual. Isto é, a partir do seu método, a teologia da libertação chega a conclusões que a teologia da missão integral não chega. Quando nós avaliamos as duas escolas teológicas, ou essas duas grandes escolas teológicas da América Latina, nós percebemos, sim, aproximações, porque estão na América Latina, mas também percebemos distinções. Interessa-nos as aproximações, porque existe uma peculiaridade no que nós podemos chamar teologia latino-americana. A teologia latino-americana tem basicamente três características. A primeira é que é uma reflexão a respeito da praxis da igreja em missão. É praticamente uma teologia da missão. A teologia latino-americana não se caracteriza como uma reflexão sobre os grandes temas confessionais, os grandes credos e, como eu estava dizendo, do repertório da tradição ou das diferentes tradições cristãs, mas é uma reflexão que subsidia a igreja em missão. Isto é, como a igreja está presente no mundo, qual a sua relevância, qual a sua razão de ser, qual a sua influência, qual o seu impacto, como que a igreja se expressa nas suas diferentes realidades históricas, sociais, culturais, políticas, econômicas. Então, a teologia na América Latina, ela é essencialmente uma reflexão a respeito da praxis da igreja em missão. E por isso mesmo, é uma teologia caracteristicamente contextual. Alguém já disse que todo ponto de vista é a vista de um ponto, que o que os olhos não veem, o coração não sente. Alguém já disse também que a cabeça pensa onde os pés pisam. Então, toda reflexão teológica é não apenas datada, porque depende do seu momento histórico, mas ela é também circunstancialmente localizada. Há muita diferença num ambiente de reflexão teológica da Europa e, por exemplo, do interior do nosso país, do Brasil ou da América Latina. É diferente você fazer teologia na Califórnia e fazer teologia no Piauí, fazer teologia em Dallas, fazer teologia em Londres, em Frankfurt, em Berlim, e fazer teologia na Bolívia, fazer teologia lá nos povos andinos ou entre os ribeirinhos da Amazônia. Por isso que a teologia é contextual. Depende de onde os pés do intérprete bíblico está pisando, depende do mundo que ele enxerga, depende da realidade que o interpela. Porque se a teologia é uma reflexão da praxis da igreja em missão, esta reflexão teológica depende do contexto da missão. Então, a teologia latino-americana é uma teologia contextual. A grande diferença numa reflexão teológica que é feita pelos brancos donos e senhores de escravos e a teologia que é feita pelos escravos.
há uma grande diferença entre uma reflexão teológica feita pela Europa colonizadora da América Latina e a reflexão teológica feita pelos povos originários que foram colonizados, foram violentados, abusados, expropriados, esmagados na sua tradição cultural. Então, quando você olha para a Bíblia Sagrada, você não olha a partir do nada, de um vazio, de um vácuo histórico existencial. Você está localizado no mundo e esse contexto onde você está determina muito da sua leitura. Por isso que a teologia latino-americana é uma teologia contextual. E justamente por ser uma teologia contextual, a terceira característica das teologias latino-americanas é o uso das ciências sociais como ferramentas ou ciências paralelas ao labor teológico. As chamadas teologias clássicas ou as teologias que são feitas nos países de primeiro mundo se valem quase que exclusivamente da filosofia como ciência paralela. Mas as teologias latino-americanas fazem uso da antropologia, da economia, da sociologia, para justamente interpretar a realidade. Se é importante discernir o contexto, se é importante discernir a realidade onde a Igreja está presente em missão, é importante que os instrumentos de leitura da realidade sejam adequados. Luiz Gonzaga cantando Asa Branca é um grande exercício de reflexão teológica. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, por que tamanha judiação? Aí está um homem perguntando a Deus a respeito do sofrimento humano. Aí está um homem, a partir da sua realidade histórica, social, do seu lugar de existência, buscando razões, interpelado pela sua fé, pela sua espiritualidade. Esta é uma forma de compreender que a vida pergunta e a teologia responde. Isto é teologia contextual. E quando a gente vai dar respostas às perguntas que a vida nos faz, a gente pode dar respostas teológicas filosóficas, apelar para a dimensão ontológica da condição do ser. Mas quando a gente olha para o sertão queimando, a gente pode encontrar razões para o sofrimento, que são razões econômicas, que são razões políticas, que são razões de estruturas de sociedade, que são razões de organizações étnicas, de mobilizações de recursos dentro de uma estrutura de país, que tem razões históricas. Por isso é que as ferramentas das ciências sociais são importantes para subsidiar a praxis da Igreja em missão. Isso me faz lembrar a história do meu amigo que é pastor em Recife, no estado do Pernambuco, aqui no Brasil. Ele, numa área de grande vulnerabilidade social, de pobreza, numa igreja batista, me conta que quando chegou à sua igreja, 20 anos passados, ele encontrou a comunidade discutindo o que escreveria no tapete à entrada do templo. E era uma grande discussão, mas ele me disse que reuniu a governança, a liderança da sua igreja, e disse, será mesmo essa a discussão que nós devemos ter aqui entre nós? Porque aqui mesmo na nossa rua, um homem vendeu a virgindade da sua filha de apenas 15 anos. E o que nós temos a dizer sobre isso? Qual é a nossa responsabilidade como igreja? O que diz a nossa fé? Qual é a resposta que nós, como cristãos, como igreja de Jesus, damos à nossa gente, às nossas famílias, à nossa rua? Isso é teologia contextual. Isso é um tipo de teologia que se faz na América Latina. Isso é teologia da missão. Por isso que teologia é um exercício, é uma reflexão de todo mundo que quer viver segundo a vontade de Deus.